22 pessoas assistiram às três palestras na Câmara Municipal, realizada pelos profissionais de saúde. O evento veio reforçar uma das atribuições do Centro Regional de Referência em Saúde do Trabalhador, que é desenvolver ações preventivas. O Sereste de Andradas vem se destacando a cada vez mais no cenário. Em Minas Gerais, a gente tá sendo visto com bons olhos, porque temos feito trabalhos muito bons. Isso nos deixa cada vez mais satisfeitos e empolgados a continuar cada vez mais. Foram ministradas três palestras. A primeira foi acerca de legislação trabalhista, que foi a técnica de segurança do trabalho, Ângela, que trabalha aqui no Sereste. Aí depois a Carolina, que é a enfermeira do trabalho do Sereste, Carolina Beraldo, que dissertou um pouco acerca das notificações de doenças relacionadas ao trabalho e de acidentes de trabalho. Depois eu falei um pouco a respeito de todas as doenças que têm relação com o trabalho: acidente grave, dermatose, intoxicação por agrotóxico, animais peçonhentos, LER. Então, todas as doenças que têm relação com o trabalho. E aí entraram os engenheiros de meio ambiente e de segurança do trabalho, explicando o que realmente está dentro da área deles. E a gente viu que todos os participantes se interessaram muito e as perguntas foram muito pertinentes. Todos juntos acreditamos que tenhamos obtido resultados bons. Ainda de acordo com Daniele Casaroto, outro trabalho desenvolvido pelo Sereste ganhou destaque. Durante a Copa das Confederações, as pessoas foram orientadas sobre como evitar futuros acidentes. E esta iniciativa foi reconhecida em Brasília pela Câmara dos Deputados. O Sereste se destacou entre os Serestes de Minas, numa conferência que teve em Brasília, por um trabalho que foi muito bem visto, que foi acerca da Copa das Confederações, quando a gente listou os principais problemas que acontecem nesse tipo de evento e fizemos um trabalho educativo preventivo para que eles não acontecessem. E foi um trabalho muito bem visto, foi explanado no congresso que teve em Brasília pelo coordenador Donizete. Então a gente fica muito satisfeito com esse tipo de situação.